Usar o vento para iluminar uma escola é unir talento e sustentabilidade. Grandes realizações resultam de muitos talentos e de disciplina em primeiro lugar. No Farias Brito, foco e determinação fazem diferença para toda a vida. Porque a felicidade se constrói, vencendo pelo talento e com disciplina para valer. Farias Brito. Disciplina para valer. Talento para vencer. Revisão Enem 2019, grátis e 100% online. Reveja as principais aulas de cada matéria. Estude todo dia. Veja seu desempenho em dois simulados. Aulas ao vivo com a melhor equipe de professores. Material grátis todos os dias. Aulão de véspera ao vivo. No FB Online, no YouTube, no Instagram. Concorra à bolsa de estudos. Cadastre-se agora. Acesse fbonline.com.br. Boa noite, seja muito bem-vindo, você é aluno da FB, você é aluno da FB Online, você é aluno de todo o Brasil que esperou até agora para nos ver aqui no comentário do primeiro dia, né, do vestibular 2019-2020 do Instituto Militar de Engenharia, em sua segunda fase, prova realizada na tarde de hoje. E hoje estamos aqui para comentar com vocês essa primeira prova de matemática. Eu estou aqui com dois mestres, dois professores aqui da Organização Educacional da Feira. Vamos começar aqui dando boa noite, meu querido amigo, professor Davi Lopes. Boa noite, aqui. Tudo bom? Hoje, né? Tudo bem, cara? Tudo bem, graças a Deus. Mandar um alô aí. E aí, amigo internauta, beleza? Como é que vocês estão? Tá bem, prova, legal? Bem. Rapaz, foi legal, assim. Eu acredito que o IME, ele fez uma prova, assim, muito bonita, assim. Um conteúdo bem balanceado, sabe? Acho que foi uma prova muito bacana e gostosa, assim, eu né? Sei, de se fazer. Eu sei que você tem esses adjetivos pra... muito boa de se fazer, assim, né? A gente pensa assim, a gente vendo que realmente é um estilo bem, como é que posso dizer, o jeitão do IME, né? Assim, podemos dizer. Legal, então a gente vai comentar com vocês. E hoje tem estreia aqui no comentário, aqui pela primeira vez aqui comigo, o professor Isaac. O Isaac, seja tudo muito bem-vindo, cara. Obrigado. Ele acha que ele está um pouquinho tenso, mas é normal. É um pouquinho. Nosso novato. A gente vai estreando aqui nos comentários, professor Isaac. O Isaac, a tua visão, né? Da prova, a tua visão da prova, etc. Eu acho que, como sempre, a prova do IME foi muito bem elaborada, em questões de vários níveis e contemplando vários assuntos. Acho que, como o Davi mencionou agora há pouco, essa prova foi um pouco de acordo com o padrão IME, né? Certo, muito bem. Eu já quero convidar você para, ao longo da semana, a gente vai estar aqui até quinta-feira fazendo esses comentários sempre ao vivo. A gente vai estar entrando no ar por volta de 9h30, um pouquinho depois, um pouquinho antes, né, para poder, a gente espera o comentário sobre as pessoas, para a gente poder levar esse comentário balizado para vocês. Hoje é a parte de matemática, né? Vamos ter aqui o pessoal da física, né, comentando a prova de física, na quarta-feira, o pessoal da química, e encerrando na quinta-feira com o pessoal da língua portuguesa, da redação, e o pessoal do inglês, porque não, vai estar aqui também dando o seu recado, tá bom? Lembrando aqui para os nossos 124 alunos do Farias Brito aprovados aí na primeira fase, os nossos 133 alunos do Sistema Farias Brito aprovados na primeira fase do IME, você de todo o Brasil que estudou até agora, a gente vai passar para vocês agora aqui o comentário questão por questão, tá bom? Vamos chamar aqui um videozinho rapidinho, só para a gente fazer um ajustezinho técnico aqui rapidinho. Opa, tudo bom? Qual o seu pedido? Eu quero o número 1 do Mac. Triplo? Com certeza. Prontinho. Opa. Boa escolha, hein? Claro, como fazem os alunos do Farias Brito, né? Primeiro do Brasil no Enem 2016, primeiro do Brasil no Enem 2017 e primeiro do Brasil no Enem 2018. Farias Brito, tricampeão do Brasil no Enem. Se é o Mac que faz, é o Mac que diz. Rapaz, gostoso, viu esse sanduíche? Mas também é o número 1, né? Tudo bem, problema técnico é normal, né? Programa ao vivo, isso acontece, a gente já ajustou. Quem sabe faz ao vivo, né? E a gente vai levar para vocês agora aqui o comentário. Vamos começar logo, né? Começar aqui logo com a primeira questão. Isaac, você vai começar aí falando sobre a primeira questão. Nosso freshman, né? É o nosso enunciado, né, Isaac? Vamos lá. Bom, gente, essa primeira questão é interessante porque ela é meio que umas boas-vindas, né, para a prova. Um problema que não é difícil, problema fácil, tá? Então, aquele aluno que já conseguiu fazer esse problema já foi para as outras questões com um pouco mais de motivação, né? Eu vou ler o enunciado, tá? Para a gente seguir com os comentários. O problema diz o seguinte: sejam A e B raízes da equação x2 menos 4x mais m igual a zero, C e D raízes da equação x2 menos 36x mais n igual a zero. Sabendo-se que A, B, C e D formam uma PG crescente nessa ordem, né?
determine o valor de M mais N. Então, a ideia é bem simples, não é um problema que relaciona IPGs com polinômios. A ideia é você... Primeira observação é que a razão é maior do que 1, já que a IPG é crescente. Você vai observar também que a soma das raízes, né, da primeira equação, no caso A e B, essas raízes, ela deve ser 4, né? O produto das raízes deve ser exatamente o M. Você também, em relação à segunda equação, né? Você tem C mais D igual a 36, produto dessas raízes C e D é igual a N. E a ideia também é a gente escrever os termos da PG, né, em função do primeiro termo e da razão, certo? Você chama o primeiro termo dessa PG de X, a razão é Q, e aí você escreve esses caras, né, os quatro caras em função do primeiro termo e da razão. E com isso, por exemplo, da igualdade A mais B igual a 4, você obtém que X mais XQ é igual a 4, né? E da igualdade C mais D igual a 36, você obtém que Q ao quadrado que multiplica X mais XQ é igual a 36. Aí você pega esse X mais XQ que é igual a 4, substitui nessa igualdade que eu acabei de mencionar, e você fica com Q2 vezes 4 igual a 36, Q2 é igual a 9. Né? E com isso, lembrando que a razão é maior do que 1, a razão dessa PG acaba sendo 3, tá? Só vamos pontuar um pouquinho aqui, que eu acho que essa questão ela é muito bonita, né? Apesar de não ser a mais difícil do mundo, mas voltar um pouquinho, né? Porque aqui muitas vezes o aluno se preocupa, poxa, como é que eu acho a razão da PG, né? E muitas vezes não se toca que a própria equação x mais xq, ele já te dá uma maneira fácil de achar, né? Basta você colocar em evidência, então é uma questão que sai de maneira muito natural. Isso eu acho particularmente fascinante dessa questão. Sim. É um problema bem bacana, né? Posso voltar lá no outro? Pode. Bom, então, para continuar, depois que você descobre que a razão da PG é 3, né? Você tem várias formas aí de descobrir o primeiro termo, que no caso é o x. Você vai descobrir imediatamente, né? Como tem aí, você pode observar que o x é 1. E daí com isso, né? Você tem o primeiro termo da PG e tem a razão, você consegue achar os quatro termos, na verdade, né? Então, o valor de M mais N é exatamente AB mais CD, depois você substitui, bom, a conta é simples agora, você chega na resposta que é 246, um probleminha bacana de boas-vindas, como eu falei, né, para você ficar bem motivado para os problemas que vêm a seguir, que são um pouco aquele mais problema para dar confiança, né? Exatamente. Cara, vai lá, garoto, continue. Então essa é aquela famosa questão que dá para mexer tranquilo, né? Dá. Tranquilo. Tranquilidade. Tranquilo, favorável, de boa. Muito bem. Vamos passar logo para a segunda, né? Vamos lá. Vai dar uma conversada com vocês aí para a questão número 2. A segunda, no caso, sou eu também. Ah, você não. É, sim. Ela chegou no novato, vai com tudo, né? Chegou. Já chegando. Tranquilo. Bom, deixa eu ler aqui então também o enunciado da segunda, né? Isso é um problema de números complexos, tá? Combinando aí com geometria. É de número complexo, mas é bem simples, tá, pessoal? E é combinado com analítica, né? O problema é combinado tudo com analítica. Simples, mas de fato a gente professor. Nem tanto, de né? Fato é. Mas para o aluno FB eu tenho certeza que é, exatamente. Né? Essa é a ideia. Bom, então o problema diz o seguinte: seja uma região S no plano complexo que consiste em todos os pontos Z, não é, tais que Z sobre 20 e 20 sobre o conjugado de Z, possuem as partes, né, reais e real e imaginária entre 0 e 1, inclusive, intervalo fechado, né, de 0 até 1. Uhum. Determine a área da região S. Bom, a ideia, né, você escreve um número complexo Z na forma algébrica, né, x mais yi, e daí você vai escrever Z sobre 20, né, que vai ficar isso daí, ó, x sobre 20 mais y sobre 20, que multiplica i. Com isso você destaca, né, as partes real e imaginária. Essas coisas devem estar no intervalo fechado que vai de 0 a 1. Você, com isso, né, delimita o intervalo para x e o intervalo para y, que no caso aí é o intervalo 0 a 20, né, tanto para x como para y. Bom, aí você observa o conjugado de Z, que é x menos yi, tá? Você vai fazer 20 sobre o conjugado de Z, vai organizar isso bonitinho na forma algébrica, e você vai, impor, né, que 20x, por exemplo, sobre x2 mais y2 pertence ao intervalo fechado de 0 a 1. Essa é a parte real do 20 sobre o conjugado de Z, né?
E, bom, e com isso você descobre, né, que esses pontos, tá? Os pontos do plano, né, coordenadas aí x e y, que devem satisfazer essa desigualdade, dupla desigualdade, no caso, são os pontos, né, que ficam no exterior, não é, de uma circunferência centrada em 10, 0, pontos de coordenadas 10 e 0, tá? E no entanto, dentro do quadrado, não é, de lado 20, não é? Isso levando em conta as primeiras condições, né, as primeiras desigualdades obtidas no início do problema, certo? No início da solução. Bom, você faz coisa análoga para a parte imaginária, né, desse 20 sobre o conjugado de z, e você vai descobrir que isso dá o exterior também de uma circunferência, né, só que agora centrada no ponto de coordenada 0 e 10, tá? Bom, você junta todas essas condições, né? Você faz esse desenho, a gente tem um desenho aqui, tá? E a área S buscada é exatamente essa área destacada, tá? Essa área que você observa ali, ó. Bom, para calcular essa área é simples, né? A ideia é, bom, depois que você tirou essa conclusão de que aquela é a área que você deve calcular, o cálculo é simples, porque basta você calcular a área do quadradão grande lá, de lado 20, e você vê que tem um quadradinho menor destacado, tá? E além disso você tem dois quartos de círculo, né? Então você diminui da área do quadrado a área do quadradinho lá que tá destacado, pontilhado, né? E juntando aqueles dois quartos você fica com um meio, né? Então você diminui, né, tudo isso da área do quadrado, você obtém exatamente a área S. E chega nessa resposta aí, que é 50 que multiplica 6 menos π unidades de área. Acho essa questão bem massa, porque o cara vê assim, complexo, não sei o que, conjugado. E aí o cara pensa, poxa, como é que eu vou ver isso, né? E coloca na forma mais BI, de repente dá um negócio tão bonito assim. Questão bem bacana, bonito, assim, eu acho que... Interessante. O Davi se emociona, gente. É lógico. Matemática é muito divertida, é uma diversão. Eu também, tá? Eu chamo a atenção nisso, é legal quando ele vê. Pessoal, só pra gente dar o serviço direitinho, né? O FBI aprovou na primeira fase o Y, são 124 alunos, tá? Que é a quantidade maior que todas as capitais. 17 Fortaleza, óbvio, e o Rio de Janeiro, que é a sede do IME. Tá? E o Sistema Brasileiro de Ensino aprovou 133 alunos nessa prova de primeira fase do IME, alunos esses que estão, que começaram hoje essa pequena maratona com a questão de matemática. Davi, vamos para a questão 3, né? É sua. Pronto. Questão 3, né? A questão de análise combinatória, envolvendo aí contagem, tá certo? É uma questão que eu acho bem fascinante, porque ele tá pegando um fenômeno muito recente, né? Não sei se você já viu, quando a gente tá andando assim no meio da rua, às vezes tem alguns placas, umas placas de carro assim com 3 letras e 4 números, mas volta e meia você já vê umas placas com uns padrões diferentes, assim, né? Tipo, ABC, aí bota os números e tudo mais, né? Então, ele já tá mexendo justamente com essa situação do cotidiano, né? Isso eu achei fascinante, né? E muito criativo também, né? Tanto por mexer com essa coisa do cotidiano, envolver um problema de contagem que eu achei bem interessante, assim, né? Falar no linguagem mais moderno, bem da hora, né? E, além disso, ele ainda fez o merchan do IME, né? Botou a placa IME 2019, achei... Cara, o cara que elaborou essa questão é um gênio, velho. Eu queria mandar os parabéns pra ele, assim. Você quer ler o enunciado? Quero ler, né? Vamos ler aqui rapidinho. O modelo de placa de identificação de automóveis adotado no Brasil estão sendo atualizados, foi o que eu falei. Atualmente, o modelo antigo ABC1234, que é 3 letras com 4 números, está sendo gradativamente substituído pelo novo modelo ABC1D23, né? Ou seja, você puxa um desses números e troca por uma letra, bem parecido com o que tem na União Europeia, por exemplo. Acho que é o padrão Mercosul, né? Acho que é o padrão Mercosul, até que tem, não o nome mais do estado, mas do país, Brasil, e bota esse número, exatamente. O Anki já está alterado na questão, né? Placa de modelo distinto pode apresentar sequência de caracteres alfanuméricos iguais, né? Ou seja, por mais que as placas sejam diferentes, mas pode ter trechos deles que sejam a mesma coisa. É justamente nisso que a questão vai abordar, né? Ele dá um exemplo aqui, que tem essa placa aqui, IME 2020, e BRA5P20, onde aparece o 20 emendado, tanto em um quanto em outro. Aí ele vai pegar a placa IME 2019 e ele vai querer converter essa placa para um modelo novo, só que ele vai fazer o seguinte, ó, seja P o conjunto de placas do modelo novo que podem ser formadas com alguma sequência de 3 caracteres em comum com a placa IME 2020. Aí ele dá um exemplo aqui, ó, IME4A12 e BRA5E20, eles pertencem ao conjunto. Por quê? Porque o IME4A2 tem um IME, que é a sequência de 3.
e o bracinho E20, tem o E20 que aparece no IME 2020, né? Aparece no E20, né? E, por exemplo, o IMP5E19 não pertence, porque o IM, ele quase dá uma sequência de 3, mas vem o P e atrapalha, né? Enfim, e aí ele pergunta quantos conjuntos estão nesse... quantas placas estão nesse conjunto P, né? E a ideia principal, certo, para você notar aqui é o seguinte. Quem são as sequências de 3 caracteres consecutivos? Você tem o IME, ME2, E20, 201 e 019. Só que o que é legal é que na placa do modelo novo, se você for observar, você não tem como ter 3 números consecutivos, porque quando você está no segundo número, já pula para uma letra. Então isso já mata vários casos, né? Você basicamente só tem que analisar os termos que tem o IME, o ME2 e o E20. E aí você vai considerar os conjuntos onde aparecem esses 3 termos. Ele vai chamar de C1, C2 e C3. E aí a gente tem que contar quantos elementos existem na união do C1 com o C2 com o C3. Por que na união, professor? Porque é o seguinte, pode ser que o C1 e o C2, eles tenham elementos em comum, né? Pode ser que tenha isso, por exemplo, o IME20, né? É um elemento que tem em comum, mas pode ser que os outros caras no final possam coincidir com o 20 novamente ou não. Então a gente tem que contar os caras em si, tirar algumas interseções, enfim, como é que a gente pode fazer isso? Existe um princípio muito bom de contagem, que é o chamado princípio da inclusão e exclusão, né? Você considera os caras primeiro individualmente, depois tira a interseção de 2, aí bota a interseção de 3, aí tira de 4, bota de 5 e vai ficando assim, né? Bota e tira, tira e bota, né? E aí a gente vai fazendo a contagem desse jeito, e aí o resto é tudo um princípio multiplicativo. Você fixa alguns caras, por exemplo, você percebe aqui que tem o IME. Aí tem esses números aqui, 10, 26, 10 e 10, são as possibilidades de números que eu posso colocar ali em cada caso. E aí você coloca as possibilidades, multiplica todas elas, faz o princípio multiplicativo. É uma questão de caso, o aluno tem que correr bastante, fazer, mas IME é correria mesmo, né? O cara tem que dar o gás mesmo e ir calculando parte a parte, né? E buscar ser organizado nas contas e tudo mais, mas o aluno FB já domina isso de letra, né? E aí pode passar. E aí você pode ver que essa outra parte é justamente a continuação das contas, analisando tudo do mesmo jeito, né? Fixa 3 e varia o resto e vai assim por diante. Pode continuar. E no caso a gente já terminou de contar as partes individuais aqui. Aí para contar as interseções, ó, observe que o IME e ME2, eles se emendam em 4 letras juntas, então por isso que o nosso espaço se restringe um pouco mais. Só que mesmo assim você usa a mesma ideia de princípio multiplicativo, você vai calculando, botando os produtos e vai continuando, né? Pode passar. Os outros casos aqui são os mesmos, a interseção dos 3 dá igual a 1, e a ideia é basicamente essa, amigo internauta. Você vai contando, vai colocando caso a caso, não precisa fazer a conta de tudo. A primeiro arma a conta e depois você vai ver no finalzinho que tudo isso você consegue colocar alguns números em evidência e simplificar bastante a resposta, chegando aí no resultado de 266.725, beleza? Isso aqui tem que chegar nesse resultado aí. Tem. Certo. Mas pô, o IME, ele leva muito em conta o raciocínio, então se o aluno desenvolveu bem o raciocínio nesses termos, ele tem a maioria dos pontos já. Tá, né? Desculpa. Qual é o assunto dos números complexos? Né? Não, o assunto aqui é análise combinatória, inclusão e exclusão. Isso. O complexo foi o do Isaac. Tá, só pra ver se você... Você poderia colocar, professor, de volta lá no enunciado? Sim. Só fazer um comentário rápido. Diga aí. É que... Aqui, né? Isso. Ele fala em algum momento que você tem que observar as sequências de 3 caracteres. Isso na minha modesta opinião é um pouco dúbio, porque você usou o princípio da inclusão, você trabalhou com sequências, no caso, de pelo menos 3 caracteres. Exatamente, é isso? Consecutivos. Isso eu acredito que é um pouco dúbio, porque quando você diz sequências de 3, você pode pensar em responder esse problema olhando para a sequência com exatamente 3 caracteres. Caracteres em comum, e aí teria, né, que descontar mais casos e tudo. Isso. Mais. Na verdade, o problema ficaria bem mais simples, né, se a gente fosse pensar por isso. Só que eu acredito o seguinte, né, porque aqui ele já, essa parte aqui do por exemplo... O que você acha, desculpa interromper, mas assim, pela experiência que você tem... Eu acho que é pertinente, assim, pensar nisso, né, eu acho até que o pessoal do IME também pensou, né, tanto é que esses exemplos, se você for analisar o IMP 5E19, né, no caso ele já primeiro colocou esse exemplo para poder
É, não... é que os próprios exemplos são apenas três caracteres. São apenas três, né? Pois é, ele se preocupou mais com a questão dos três consecutivos, né? Porque você percebe que no IMP5E tem, né? Tem o I, o M e o E, mas não são consecutivos, né? E assim, sobre a questão de ser exatamente, né? Em geral, quando tem essas questões de análise combinatória, geralmente o pessoal costuma colocar o exatamente e enfatizar isso, porque isso é um fato que poderia, como você bem disse, simplificaria ainda mais o problema, mas queriam algo mais desafiador, né? Tranquilo. Aí deu isso. Então vou dar uma puladinha aqui rápido pra gente chegar na questão de número 4. Pois é, 4. 4 é qual? Sou eu de novo, né? Que é a combinatória. Isso. Essa delícia de contagem aí, né? Enfim. Mas dessa vez a 4 é uma probabilidade, né? Dessa vez é uma questão de probabilidade até consideravelmente difícil, né? Eu poderia dizer, porque embora as contas não sejam tão exageradas, mas ver a situação é muito sutil você ter a visão correta, né? Mas só falar que o enunciado, né? Em um jogo, João e Maria possuem cada um 3 dados não viciados, né? Que dado viciado é aquele que você joga, sempre dá um. É o dado que o pessoal gosta de roubar nos cassinos, né? Aqui o dado é honesto, né? Queria que todo dado fosse assim, mas enfim. E os dados são numerados de 1 a 6, né? Cada um lança seus dados, sendo o João o primeiro a lançar. O vencedor é aquele que obtiver o maior número de dados com resultados iguais, né? Em caso de empate, aquele que vencer vai ser o que tiver o maior número de dados de igual resultado. Então, por exemplo, vamos supor que eu joguei aqui, aí deu 2 uns e 1 3. Aí o Anquises jogou, o bicho deu uma sorte muito louca e deu 3 4. O Anquises ganhou, né? Enfim, o Anquises é sortudo que só, né? Mas enfim, e aí se houver empate, ou seja, vamos supor que eu joguei, apareceu 3 números 4 e 1 número 2. E o Anquises jogou, eu joguei 2 números 4, 1 número 2, o Anquises jogou, deu 2 números 4 e 1 número 5. A gente empatou na quantidades iguais, mas aí como a gente teve o mesmo número, ficou empate, não tem vencedor. E aí ele pergunta qual é a probabilidade de Maria vencer, sabendo que João obteve apenas 2 dados com o mesmo resultado, né? Aqui o apenas é interessante porque o apenas ele dá a ideia de exatidão. Isso. Né? Sim. Dá a ideia de exatidão, então pode passar para a solução. Aí sim. E aí, aqui a solução, pessoal, talvez você ache estranho porque aí vem logo uma sextupla, né? E qual é a necessidade de se colocar a sextupla? A necessidade é pelo seguinte, aqui a gente está analisando, na verdade, uma probabilidade condicional. Porque a gente está olhando a condição do João, sabendo que ele já obteve 2 resultados iguais e 1 diferente. Então, como é que a gente vai administrar isso? Como é que a gente vai olhar qual foi o dado que apareceu igual? Primeiro, segundo, primeiro, terceiro? Ou seja, a gente tem tantas ordens, tantas coisas a se analisar, que seria melhor a gente filtrar logo tudo isso de uma vez, por isso que a gente colocou uma sextupla, que é a maneira correta de se contar as coisas em probabilidade, levar a ordem dos dados em conta, tá? E aí, basicamente, foi feita a análise do espaço amostral, que a gente escolheu os 2 números tirados por João, tem o 6, escolhe 2, escolheu quem seria o número repetido, tem 2 maneiras, permutou os 3 números, 3 maneiras, e multiplicou os 3 números tirados por Maria, que cada número de um dado tem 6 maneiras. Aí saiu essa multiplicação, o número deu, a princípio, grande. Mas você vai ver que esse número vai se cancelar em breve. E aí, pessoal, as análises de números de casos favoráveis, a gente tem que fazer 2 casos. Por quê? Porque a Maria, se ela tirar 3 dados iguais, é que nem o Anquises, ganhou, né? O Anquises tira 3, ganhou. E a Maria também. E aí você analisa esse primeiro caso, que é um tanto mais simples, você só vai escolher qual é o número que vai aparecer 3 vezes e multiplicar pela probabilidade. E aí dá essa resposta aqui, você escolhe 2 vezes 2 vezes 3 vezes 6. Lembrando que aqui a gente escolhe a sextupla, tá, pessoal? Aqui o nosso espaço amostral é nas sextuplas ordenadas. Então, você tem que primeiro escolher o do João sempre e depois você escolhe o da Maria. Aí... pode passar. O segundo caso, aí aqui é que mostra a vantagem de você usar a sexta. Porque você não precisa separar em caso, caso do João tire um, caso do João tire dois, teria que separar em 6 casos, mas aqui você faz um só. Que basicamente você escolhe os 2 números a serem repetidos e você joga o maior número para Maria. Você já garante a vitória dela automaticamente, você pode escolher basicamente livremente o que o João quiser. E aí você tem as maneiras, né? Escolheu o número de João, 5 maneiras, enfim. Multiplica tudo isso, dá como resultado, pode passar,
esse total de casos aí, né? Então, total de casos favoráveis é a junção do primeiro com o segundo caso. E quando você vai calcular a probabilidade, vai cortar o 6, escolhe 2, vai cortar o 3 ao quadrado, corta tudo, meu filho, corta tudo ali. E a resposta fica bem bonitinha, 29 sobre 104. É por isso que o cara tem que ter fé que, muitas vezes, um número muito grande vai se cancelar no final. Acho que essas questões particularmente lindas, assim, fascinantes, porque você não dá nada pra solução e, de repente, ela vem e se mostra uma belezura, né? Eu acho massa o cara que se encanta, assim, pela matemática, pela física. É. Mas vamos lá, adiante aqui, questão número 5, volta pro Isaac. Vamos lá, volta pra gente. Problema 5, sobre matrizes, tem um pouco de determinantes também. É um problema médio, né? Ele diz assim, ó, o enunciado é o seguinte: uma matriz A é semelhante a uma matriz B, ele começa com uma definição, né? Semelhança de matriz. Se somente se existe uma matriz invertível P, tal que A é igual a P vezes B vezes a inversa de P, né? Você tem dois itens para você fazer, e o primeiro item é bem simples, diz o seguinte: se A e B forem semelhantes, mostre que os determinantes de A e B são iguais, né? Então você parte da hipótese, né, de que A e B são semelhantes, ou seja, você tem a igualdade lá. Sim. É, você tem essa igualdade, né, inicial, daí você põe determinante dos dois lados, usa o teorema de Binet, né, no lado direito, e a conclusão é imediata, porque o determinante de P vezes o determinante de sua inversa, isso é igual a 1, né? Tá? Pronto, esse item é muito simples, tá? Vamos pro item B, então. Pra você falar o... Isso. O B diz o seguinte: dadas as matrizes A, C e D, né, duas matrizes 2x2, verifique se elas são semelhantes. Então vamos lá. É, também é simples, não é? Basta você ser um pouco esperto, né? E é um problema bacana, não é? Bonito, como diz o Davi. E a ideia é a seguinte: se existirem, né? Aliás, se essas matrizes forem semelhantes, vai existir uma matriz P, tá? Verificando essa igualdade aí, tá? Que CP é igual a PD, tá bom? Aí você chama essa matriz P, sei lá, os elementos X, Y, Z e W, né? Com essa condição de igualdade, você... Bom, você vai ter que saber multiplicar matrizes, né? Evidentemente. Você faz aí, né, o produto das matrizes, e você, da condição de igualdade entre duas matrizes, né, de mesma ordem, você arruma esse sistema, tá? Com essas quatro equações aí. Da equação 3... Tô indo um pouco rápido? Não, não. Eu penso rápido. Bom, da equação 3, eu tô contando as equações ali, ó, de cima para baixo, tá? Então, da equação 3, você conclui, né, imediato, né, que W é igual a X menos Z. 3 é boa porque tem tudo igual, né? Exatamente. É bonito, né, Davi? Bom, aí você faz o seguinte: você pega esse W, que é X menos Z agora, e substitui, não é, na segunda e quarta equações. Novamente, ó, eu friso, tô contando as equações de cima para baixo, tá? Isso leva a essas outras duas equações aqui, ó. Tá bom? Bom, a ideia é a gente escolher de forma inteligente, né, valores para x, y e z, de modo a obter uma matriz invertível, né? Porque esses caras x, y, z e w são os elementos constituintes da matriz P. Tá legal? Então, uma escolha inteligente, né? E agora o Anquises pode dar um pulinho aí. Uma escolha muito, muito bacana é você fazer x igual a z igual a 3, por exemplo, né? Isso dá W igual a zero, né? E isso nos fornece Y igual a menos 2. As contas são simples, tá? E consequentemente, você obtém uma matriz P, que é essa matriz aí, ó, que tá aparecendo para você, que é a matriz 3, menos 2, 3 e 0. Claro que essa matriz é invertível, né? Se o determinante é diferente de zero. E, portanto, você conclui, né? Você conclui que isso aí são semelhantes. Tá? Do outro lado, né? Isso. Então, assim, isso aí são semelhantes, é isso? Essa muito usando. Já tinha pulado aqui para outra. Só para lembrar aqui, para a gente tomar aqui um golinho d'água bem rapidinho, eu falei que foi campeão do Enem, né, nos anos 2016, 2017, 2018. Você pode postar o site do MEC, que você vai encontrar lá. Falecido em primeiro lugar do Brasil nesses 3 anos seguidos. E aí você não pode perder a super cobertura do Farias Brito agora no Enem, começando nesse final de semana. Pessoal daqui de Fortaleza, nós teremos 4 aulões aí do Enem, são 2 aulões lá, um em cada sede, né? Um aulão na sede central e um aulão na sede Odeota para o primeiro final de semana. E um outro aulão no sábado seguinte também, em ambas as sedes, uma super cobertura do comentário, com a melhor equipe do Brasil aqui, toda de prontidão para levar para você o melhor comentário para o Enem 2019, porque
né? Quem faz o melhor vai saber direitinho como é que faz para você os comentários. Tá? Rumo ao tetra, né? Isso, rumo ao tetra. Vamos agora para a questão de número 6. Aqui a gente agora vai fazer uma tabelinha aqui, isso, um 2 alternando. Pode tabelar à vontade. Opa! Então a questão 6 aqui, é, né? Sério isso, agora? Tinha combinado. Pois não é? Muito bem, a questão 6, né? A questão que a princípio espanta um pouco, que ele pede a parte real de um número complexo. Só que, se você for usar o fato, né? Então, só falando aqui o enunciado, sabendo que o i ao quadrado é menos 1, encontre os valores reais de x, satisfaz a seguinte inequação. Você está vendo aí que é meio complicado falar isso aí, mas enfim. Onde o ré de z é a parte real do número complexo. Pois bem, e nessa equação, né? Se você for avançar aqui, você já percebe que esse e elevado a i, 2x, né, no caso que é o termo estranho do denominador, você pode converter para o cosseno mais e seno. E quando você faz essa conversão, a conta fica bem legal, porque o cosseno de 2x, se você for usar o arco duplo, ele vai se cancelar com esse 2 cosseno ao quadrado de x mais 1 aí que tem, e vai ficar simplesmente o i ao quadrado, que vai dar menos 1, e vai ficar simplesmente o número real. Então, o complexo foi basicamente só para dar aquela assustadinha, né? Isso. Para dar um sustinho, mas não é bem, se assusta com coisa pouca não, né? Ele vai direto para a conta aí, que é a parte real desse rapaz aí, que, como isso é um número real, acaba que é o próprio número real. E aí, basicamente, você tem que analisar essa inequação, né? Ver se quando é que sai maior do que zero, pode passar. E você percebe que você vai ter que fazer o estudo dos sinais, né? E aí, quando você faz isso, tá? Você vai ter que estudar o sinal do numerador, pode colocar aqui. Aí no sinal do numerador, uma coisa que eu sempre bato muito na tecla, né? Logaritmo, trigonometria, você tem que olhar sempre para as condições de existência. E quando você olha para a condição de existência aqui, você de cara já elimina metade das soluções que poderia ter, né? E basicamente você vai ter metade dos arcos, né? Outra metade é meio que fantasma, por assim dizer, né? E aí, quando você vai analisar o jogo de sinais desse cara, você percebe que aparece o raiz de 2 sobre 2, que é justamente o seno do π sobre 4, né? Por isso que o x ele acaba entrando aí nesse intervalo, quando você analisa o ciclo trigonométrico, né? O π sobre 4, 3π sobre 4. Lembrando que eu estou considerando o x pertencente a 0, 2π, mas na solução final a gente tem que acrescentar o 2kπ, porque ele pergunta os x's reais, né? Os x's, né? X's, né? É, o aqui é x ou é x's aqui? X's, né? Complicado. Mas eu sei que a equação tá aí, né? E aí quando você estuda os sinais desses rapazes, né? Você percebe que o seno de 2x, ele vai ter uma alternância maior do que o seno de x, porque o seno de 2x está variando com o dobro da velocidade. Então, por isso que tem alternância de mais e de menos com uma velocidade maior. E aí, quando você faz o jogo dos sinais, você acha o conjunto de solução aqui do x, estando ele entre 0 e 2π. Mas uma dica que é sempre importante é nunca esquecer do 2kπ. Porque por mais você faça esse jogo de sinais, nunca esqueça do kπ, porque o período, né, das funções trigonométricas. E aí quando você coloca o kπ, você tem a solução correta, que é justamente esse cara aqui, que é a mesma coisa do que foi escrito antes, só que tem um 2kπ aí que dificulta um pouco, assim, complica, mas seja, é o certo a se fazer. A ideia é achar a solução numa volta, né, digamos assim, e depois acrescentar o 2kπ, depois você pegar todas as voltas possíveis, não é isso? Exatamente, né? Eu achei uma questão bem legal, assim, porque é a questão que mexe com álgebra mesmo, assim, você estudar o sinal e tudo mais. A pegadinha dela aqui é a condição de existência, que já tira logo metade dos caras, né? Isso aí o cara tem que ficar bem atento. Legal, mais um? Mais um. Vai lá, Jackson. Bom, questão 7. O assunto é trigonometria, né? Mais uma vez, né? Porque no problema anterior a gente teve que tratar disso também. E esse problema diz o seguinte, seja 1 sobre B é um produto de senos, né? Produto de senos. E ele pede para você determinar B. Ele está falando para você que B é um número inteiro, não nu, tá? Cara, essa questão é a cara do time. É, bacana esse problema. Tá, então, a ideia é a seguinte. Na primeira a gente converte esses... Essas observações iniciais, tá? Elas vão servir para você depois analisar com mais cuidado a solução, né? Os detalhes, tá? Eu vou comentar muito rapidamente, porque esse problema não é tão difícil. Então, a ideia é a seguinte, com essas três observações que a gente coloca aqui inicialmente, você consegue converter esses senos, né, em cossenos, tá? Esse é o primeiro passo, você converte todos os senos em cossenos. E
Bom, e novamente com essas observações iniciais, você faz algumas transformações aí, tá? Essas, você pode passar mais um pouco aqui. É, são essas primeiras três linhas. Também é bem fácil de você ver essas transformações, essas conversões de senos em cossenos. Fácil. Bom dela é, mas é verdade. Mas é verdade. Bom dela que troca 14 pelo 7 é. Facilita, né? E aí o truque, né? Depois que você chegou aqui, ó, é você multiplicar, tá? Você multiplica os dois lados por 2 e aí vai matar tudo, você vai ver. Você vai multiplicar os dois lados aí pelo dobro do seno de pi sobre 7, tá? E aí o Anquises pode dar mais um pulinho, pronto. Quando você faz isso, né? Quando você faz isso, vai aparecer aí um seno de arco duplo, tá? Do lado direito, ó. Tá bom? E aí, claro que você vai transformar isso numa outra coisa, lembrando da igualdade lá do seno do arco duplo, né? E continuando nessa pegada, você multiplica agora por 2, tá? Os dois membros aí da igualdade. E de novo vai aparecer um arco duplo. E você faz isso mais uma vez, né? Você faz isso 3 vezes. E de novo aparece um arco duplo. De maneira que você chega aí na igualdade que é a seguinte, ó. 8 que multiplica o seno de π sobre 7 vezes 1 sobre b. Igual a menos seno de 8π sobre 7. E a grande sacada agora, né? Sacada final, é você perceber que o seno de 8π sobre 7 é igual a menos o seno de π sobre 7, tá? E aqui a gente usa o fato, né? Aquelas observações iniciais foram colocadas, tá bom? Fazer essa conversão. E o fato de que a função de seno é uma função é ímpar também, tá? Com isso você... Bom, o problema acabou, né? Porque você vai matar seno de π sobre 7 aí... Não, e vai descobrir que B é 8, tá? É, problema... Tanto arco duplo, né? Parece até o arco sobral, né? O problema é que não é tão difícil, né, gente? Dá pra fazer, tá? Telescópio. Vamos lá, né? Vamos lá. Tá, uma questão. Rapaz, se eu te disser que essa aí tem raiz fantasma... Oh, da minha querida. Está de volta. Está de volta. Não poderia faltar, né? Então, a questão 8 é uma questão de geometria analítica com raiz fantasma. Já vou dizer por quê, que é o seguinte, né? Você tem aí dois pontos, a princípio muito inocentes, menos 5 e 0, que é o A, e 5 e 0, que é o B. E eles definem um dos lados do triângulo ABC, né? O negócio aí é descobrir basicamente sobre o C. Mas ele fala o seguinte: a bissetriz interna do ângulo C é paralela à reta de equação 14x menos 2y mais 1 igual a zero. E aí, sabendo disso, eu quero saber o valor da excentricidade do lugar geométrico definido pelo vértice C desse triângulo. Ou seja, o A e o B estão fixos, o Z está variando de modo que a bissetriz dele seja paralela a esse negócio aí. E você tem basicamente essa figura, né? Que mostra a situação do problema. E eu quero achar as relações que o X e o Y satisfazem para poder achar seu lugar geométrico por consequência, né? E aí você nota que, como ele está tratando de bissetriz, uma pedida muito boa é você usar a equação da diferença das tangentes para calcular coeficiente angular. E aí, por isso que a gente colocou os coeficientes angulares MB, M e MA, para poder justamente armar as equações, que é o que vai vir na próxima página. E com isso aí a gente iguala a tangente de gama 1 à tangente de gama 2, né? E aí, Anquise, aí é que vai aparecer essa raiz fantasma, porque você está vendo essa equação modular, né? A equação da tangente, no caso, é um módulo, já que o ângulo ele é agudo, então você tem que considerar o módulo desse cara para a tangente ser positiva. E no outro também, certo? Só que o módulo de uma coisa ser igual ao módulo da outra não significa que as duas são iguais. Pode ser que uma tenha um sinal trocado da outra, né? E o caso mais intuitivo, que é você meio que igualar uma com a outra, dá justamente a raiz fantasma que o Anquises tanto queria, né? Porque volta aí um pouquinho. Você vai desenvolver a conta, né? E você acha que o Y é igual a zero. Só que essa solução é justamente a raiz fantasma. Por quê? Porque se o Y for igual a zero, tu tem um eixo X, ou seja, o ponto C, ele tá alinhado com A e com B. E geometricamente isso é impossível porque não forma um triângulo. E por não formar um triângulo, a gente tem a solução fantasma, né? Que eles adoram, né? Todo mundo adora, né? Raiz fantasma. Ele não queria, aqui... tanto é que ele passou, né? Depois ele voltou. Exatamente. Aí pra... explicar direitinho, passou. Com certeza. É, aqui nós somos caça-fantasma. Esse é o segundo caso. O segundo caso é justamente quando tem o sinal trocado, caso menos esperado, que é o que justamente dá a solução, porque quando você desenvolve, você encontra essa equação de uma cônica, né? Só que é uma cônica com termo misto, né? E como é que a gente faz para eliminar esse termo misto, né? Tem um bizuzinho muito bom, né? Que é você justamente dizer que colocar aqui o AX2 mais 2BXY, enfim.
escrever a equação de desenvolvimento de uma cônica e você vê que a tangente do ângulo que elimina, né, através de uma transformação linear de rotação, é justamente a tangente de 2θ, dando 2b sobre a menos c, isso aqui dá 24 sobre 7, que por que parece um ângulo notável em tangente, porque quando tu olha a tangente do arco metade, dá exatamente 4/3, que é a tangente daquele ângulo 3/4/5 pitagórico, né, o famoso 3/4/5 de Pitágoras. E aí, no caso, você escolhe seno de teta igual a 3/5, cosseno de teta igual a 4/5, pensando justamente no Pitágoras, e aplica essas transformações de rotação. E quando você substitui, faz a conta e simplifica, você fica com hipérbole equilátera, né? x2 menos y. Hipérbole equilátera. Hipérbole equilátera, né? Por que equilátera? Porque o coeficiente do x, ele é igual ao coeficiente do y, né? Por isso que tem o equi, de igual, né? E látero, que é de lado, né? Então, por isso que dá isso daí. E como a hipérbole equilátera tem uma excentricidade constante, né? Que é justamente raiz de 2, o resultado segue daí, né? Então, é uma questão bem bacana que existe. Bom, que todo ano eu aprendo alguma coisa, né? Pois é, né? Hipérbole equilátera. Exatamente. Só belos nomes, né? E o Anquiz realmente aprende mesmo, porque todo ano ele chega assim, ah, apareceu raiz fantasma, apareceu isso, apareceu aquilo, não sei o quê. E ele guarda, né? Tanto é que ele ficou tão feliz quando eu falei que ia aparecer raiz fantasma, né? É usando o conhecimento matemático adquirido aqui, né? É igual, coisa a, boa. É igual a treliça amanhã na prova difícil. Com certeza. Trabalhou bem com os meninos pra mim, a gente vê a questão. Exatamente. Então, essa excentricidade é a raiz de 2. É a raiz quadrada, né? A hipérbole equilátera, não esqueça. Não esqueça mais nunca, você nem se preocupa. Vamos lá, outra questão. Vamos lá, gente. Vamos lá. Então, a questão diz o seguinte, uma questão de geometria plana, certo? Mas exige que você tenha um conhecimento de geometria analítica também. Sobre uma reta R, você vai marcar três pontos distintos A, B e C, sendo que C é um ponto externo ao segmento de reta AB, não é? Determine o lugar geométrico das interseções das retas tangentes a partir de A e B a qualquer circunferência tangente à reta R no ponto C, justifica a sua resposta. Isso, olha só, já tem o desenho aí, né? Você vê lá os pontos A, B e C, e você vê uma circunferência tangente à reta no ponto C, né? Bom, a ideia aqui é a seguinte, tá? A ideia é a gente olhar para esses pontos E e F de tangência, né? Pensar um pouco no teorema do bico também, tá bom? Você vai observar, ó, pelo teorema do bico, aprendendo também, né? Teorema do bico também aprendi, olha só. O teorema do bico vai garantir aí pra gente... Teorema, exatamente. O teorema do bico vai garantir pra gente aí que PE, né, é igual a PF, a gente vai chamar isso de A, tá? A gente tem também que BC é igual a FB, vamos chamar isso FB de... FB sempre aparecendo, né? Exatamente. Bom, então a gente vai chamar isso de B, né? Essa observação foi muito boa, viu, Davi? Bom, a gente vai chamar B de C, tá? Aí o que, que a gente tem, né? De novo, pelo teorema do bico, o AC é igual a AE, certo? Os segmentos são congruentes. Só que o AE, por sua vez, né? O AE, por sua vez, ele é igual a C mais B, tá certo? Claro, né? Porque ele é igual a AC, tá bom? Por outro lado, ele é igual a AP mais PE. Só que PE, né, gente? PE é A, a gente chamou isso aí lá. Chamamos PE de A lá no início da resolução. E com isso você conclui que AP é igual a B mais C menos A, né? Ou menos A mais B mais C, tá? E o truque agora é você observar, né? Você soma AP com... Assim como quem não quer nada, né? Você soma AP com PB, né? E você acabou de descobrir que AP é menos A mais B mais C, o PB é A mais B. Isso vai dar 2B mais C, que é constante, né? No caso aqui, mais especificamente, é igual a C mais BC, certo? Então, se essa soma é constante, né? A conclusão é que esse IP ele vai variar sobre uma elipse, tá? De focos A e B, e cuja medida do eixo maior é exatamente, né, essa soma AC mais BC. O que eu acho fascinante dela é que muitas vezes o cara espera achar uma equação x2, não sei o que e tal. Sacada simples, a sacada, né, simples da definição da elipse, né? Se torna a questão linda, né? Tudo bem, queridos, antes da gente passar para a questão 10, vamos só mandar um abraço aqui para a equipe da matemática. Só para vocês de casa terem uma ideia, o pessoal do Farias Brito sabe bem disso. Pois é, sem eles, a sessão de som não seria possível. Também a equipe de matemática do Colégio Farias Brito esse ano simplesmente fez chover nas Olimpíadas
é nível nacional e internacional, era vida. É verdade. O medalhista de todas as Olimpíadas. Primeira medalha de ouro do Brasil na Internacional de Matemática, isso, né? Exatamente, medalha das meninas. Das meninas, a GMO, grande Mariano, um abraço, Mariana. Toda a equipe aí, a Norte Nordeste, a brasileira, a internacional, quer dizer, a equipe de matemática, assim, quer dizer, o Farazito hoje, esse ano, participou de todas as equipes, de todas as Olimpíadas, perdão, né, de todos os segmentos, de todos os setores, mas a matemática teve um destaque em função dessa grandiosidade. Né? E a equipe estava comentando a prova com vocês hoje, além de vocês dois, nosso querido tio Júlio, né? Fabrício Maia, Israel Dourado, Marcelo Mendes, que estava aqui com a gente. Exatamente. Né? Muito bem, dado aqui o recado, vamos agora para a última questão da noite, a questão de número 10. Questão aqui radioativa, rapaz, né? Basicamente, questão 10, né? Ele fala sobre um material radioativo que tem um volume inicial Q0 e a cada dia esse resíduo, né, ele é descartado, né, material radioativo, ele vai perdendo um pouco de substância e esse resíduo ele acaba sendo um terço do que foi descartado no dia anterior. Então, cada dia meio que ele vai perdendo um terço, certo, né? E aqui ele dá a equaçãozinha, né, da equação de Penner, que é dn igual a 1 terço dn menos 1. Equação de recorrência, né? Equação de Penner. Não, é equação de perda do material. Exatamente. Que o lixo radioativo vai decaindo e aos poucos vai criando perdas, né? E aí ele dá essa equaçãozinha e aí ele quer um invólucro, né? Basicamente ele quer um recipiente, porque material radioativo, vocês sabem que tem que guardar numa caixa daquelas de chumbo bem grossona e tudo. E no caso onde se armazena o material, de modo que o custo de fabricação seja mínimo, até porque o pessoal da química sabe que para poder preservar o material radioativo tem que usar um chumbo de não sei quantos metros e tal, é um negócio complicado, então tem que economizar. E aqui a gente já percebe que é uma questão que envolve PG, porque a perda de material radioativo é uma perda exponencial, né? E a própria equação de recorrência denuncia isso também. É, né? Anuncia já entrega. E aí, primeiramente, a gente vai achar o dn, dependendo apenas de n. E você percebe que o dn ele está em função da quantidade inicial de material radioativo vezes 1 terço elevado a n, que é justamente aquela PG que eu falei de razão 1 terço, tá? Então, quando você soma todas as perdas, você tem uma soma de PG infinita, né? Você aplica a formulazinha da PG e você encontra que a perda total, somando infinitos dias, vai ser o Q0 sobre 2. Né? Por que infinitos dias? Porque ele quer construir uma caixa onde sempre dê para colocar o resíduo. Não importa quantos dias se passa, certo? Então você tem que ter uma caixa que acomode tudo isso. E essa é o volume na qual ele tem que acomodar. Por isso que eu coloquei que o volume tem que ser no mínimo Q0 sobre 2. Porque se ele for menor do que isso, não vai acomodar tudo. E a grande questão agora é, eu sei que esse invólucro, ele é um paralelepípedo. Quais são as dimensões dele? Chamei de A, B e C. E aí a área superficial dele é dada por essa fórmula aí, que é basicamente você somar as 6 áreas dos retângulos ao redor dele. Só que como é que a gente vai para poder minimizar isso? A gente pode usar MA maior do que igual a MG, que permite ligar essa soma com um produto. E por que é interessante ligar? Porque a soma representa a área superficial, o produto, o volume. Então você tem uma conexão entre eles dois e você chega nessa desigualdade. E aí para poder ser igual, você tem que ter condição de igualdade na MMG, ou seja, todas as medidas precisam ser iguais. Aí você resolve a equaçãozinha e você encontra que todas as medidas são essa raiz cúbica de Q0 sobre 2, né? Então é uma questão bacana envolvendo PG, radioatividade, envolvendo desigualdades também, né? Que é um assunto que já faz um tempinho que não caia no IME, eles trouxeram de volta. Queridos, obrigado, parabéns pelo comentário. Você de casa, muito obrigado por ter esperado o nosso comentário até agora. Lembrando que amanhã estaremos aqui com o pessoal da Física para levar para vocês o melhor comentário, abalizado, a melhor equipe de professores do Brasil, responsável por mais de 1.300 aprovações ao longo da história nos vestibulares do ITA. Do IME, amanhã a gente vai estar de volta. Da visão, boa noite, cara. Manda aí boa noite para os meninos. Pois é, galera. Então, desejar aqui toda a sorte do mundo. Primeiro dia, eu acredito que foi deu tudo certo, assim, caso não dê concentração, né? Procure recuperar as energias, porque a maratona está só começando, né? Você tem que descanse, durma bem, né? Não se antes também revisar um pouco os conteúdos, né? Procure ir para a prova bem descansado, assim, que cada dia você vai ter que dar o gás, certo? Vai convidar os caras.
Pois é, né? Valeu. E qualquer coisa assim, se você estiver um pouco estressado entre uma prova e outra, vai lá, entra lá. Matemático por diversão, professor Davi Lopes no YouTube, né? Se inscreva, compartilhe os vídeos também e assiste, né? Tenho certeza que você vai gostar, se divertir, desopilar um pouquinho. Eu vou lá, e eu vou lá. Vai lá. E é isso aí, né? Descansar e dar o gás na prova, descansar. É uma maratona, né? Vocês têm que correr essa maratona de 4 dias. Procure ficar bem durante esses 4 dias. Esse é o meu desejo e vai dar tudo certo, pessoal. Legal, maravilha. Obrigado, cara. Isaac, gostou? Gostei, gente. Para mim, um prazer enorme estar participando desse momento aqui. Um momento muito bacana, legal. Espero que vocês tenham gostado. E desejo toda a sorte do mundo para vocês aí nesses dias que vocês ainda têm pela frente de desafios, tá? Legal, isso aqui seja o primeiro de vários comentários que você faz. Eu gostei bastante, viu? Valeu. Moçada, boa noite. A gente vai se encontrar amanhã. Boa noite, no gente. Valeu, pessoal. Um abraço. Uma prova de física. Valeu, boa noite. Até amanhã. Valeu, valeu. Valeu, mestre. Valeu. Boa noite. Valeu, pessoal. Farias Brito, com mais de 1000 em medicina, nos vestibulares de medicina do Brasil em 2019.1 e 2019.2, o Farias Brito totalizou 1.253 aprovações. A maior aprovação em medicina de todos os tempos entre escolas cearenses. Farias Brito, 1.253 aprovações em medicina. A maior da história.